sou Carol Silveira, professora de redação, e na nossa aula de hoje nós vamos entender como utilizar músicas na redação. Eu sei que, de modo geral, a gente relaciona a música com algo mais lúdico, com entretenimento, mas música é texto, e por ser texto também é repertório sociocultural. E por ser justamente repertório sociocultural, pode estar na sua redação, claro, tomando os devidos cuidados, né? Então, por isso, a gente vai trazer algumas observações importantes para que você não erre e não perca pontos ao utilizar música na redação. Então, a primeira coisa é lembrar que música tem licença poética. Se tem licença poética, significa que em sua construção há mais liberdade em termos linguísticos. Então, é preciso que se tenha muito cuidado com a linguagem informal. Até porque na sua redação, a sua linguagem, além de ser formal, tem que estar de acordo com a norma padrão da língua portuguesa. Não se esqueça disso, tá? Além disso, vocês devem evitar frases rimadas. Por quê? Porque a linguagem figurada não é bem vista no seu texto dissertativo ou argumentativo. E também os pronomes pessoais. Então, o você, né, o mim, para mim, eu, deve ser evitado se você for citar algum trecho ou alguma frase de alguma música, tá certo? Aí você me pergunta, Carol, como é que você quer que eu utilize música na redação se você está utilizando aí várias restrições para eu ficar com medo? Na verdade, não é para que você fique com medo, mas é que você faça a utilização de maneira adequada. Então, você pode fazer uma citação, mas ao invés de fazer aquela citação direta, que a gente utiliza aspas, você deve fazer uma citação indireta. A citação indireta é quando você utiliza aquele trecho de música com a adequação ao seu texto, ou seja, com as suas palavras, não necessitando assim das aspas, beleza? E ainda você pode fazer o que a gente chama de citação tópica. Citação tópica é quando você vai refletir sobre o conteúdo que aparece nessa música, trazendo o título dessa música, entre aspas, como tópico, indicando, obviamente, a banda ou o artista, e refletindo sobre o que você entendeu daquele produto textual, beleza? Então, vamos lá. Essa daqui é uma redação, um trecho, né, de uma redação, na verdade, é um parágrafo de introdução, propriamente dito, de redação do Enem de 2018, que teve como tema a questão de manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados na internet. E o aluno ou aluna que fez esse texto, né? Inclusive, todos os textos, gente, que a gente utiliza aqui no Me Explica estão disponibilizados na cartilha de participante do Enem, do INEP, você pode baixar, tá? E aqui a gente destacou um exemplo de redação com música, trazendo aí o que a gente chama de citação tópica. Olha só. Em sua canção pela internet, o cantor brasileiro Gilberto Gil louva a quantidade de informações disponibilizadas pelas plataformas digitais para os seus usuários. Massa! Quando você começa a introdução com uma música, a gente chama isso de repertório ilustrativo. Aí depois, ó, operadores argumentativos, aqui apresenta-se as ideias, né, os argumentos do D1 e do D2, e depois você tem a tese. Então, veja uma introdução aí bem organizada, bem dividida, utilizando música. Então, espero que você se sinta motivado aí para poder utilizar música no seu texto, de preferência como repertório ilustrativo. Se ficar dúvida, comenta aqui, não esquece de curtir o nosso vídeo, seguir o canal para receber as notificações e acompanhar todo o nosso conteúdo, tá bom? Eu te espero aqui então na nossa próxima aula. Até mais e tchau, tchau!